sempre se quebra e renasce outra moldura de performance no ser. Quando os meus dreadlocks arriarem no meu ombro, então é hora de entender que a moldura velha sempre se quebra e renasce outra moldura de performance no ser. E assim vou vivendo, mesmo que o visual seja subversivo, vou me protegendo, tentando me livrar do sistema do racismo. Oiê, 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 do sistema, do sistema. Quando os meus dreadlocks arriarem no meu ombro, então é hora de entender que a moldura velha sempre se quebra e renasce outra moldura de performance no ser. Quando os meus dreadlocks arriarem no meu ombro, então é hora de entender que a moldura velha sempre se quebra e renasce outra moldura de performance no ser. E assim vou vivendo, mesmo que o visual seja subversivo, vou me protegendo, tentando me livrar do sistema do racismo. Oiê, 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 do sistema, do sistema. De ação brutal, discriminação, calúnia, desigualdade social. Somos a real vítimas de ação brutal, discriminação, calúnia, desigualdade social. Vem do sistema do racismo. Oiê, não deixe haver racismo. Oiê, vamos acabar com o racismo.